Comprou uma camisa pra Dona Maria também do Brasil? Comprei, comprei. Vai chegar ainda. Essa aqui eu comprei tem muito tempo. Ó. E. Bem-vindo a Summoner's O meu Rift. chama Frederico, me chama Lugo. Quase o campeão do LoL mesmo. Que levas mid. Vai ser suporte, né? Doug, Ethan, Demon Cat, já de minha romba. E que tal dois? Certo? Então, rinha só de ADC, rapaziada. E começou! Time azul vem de Ricardinho 57, X-Cats, Tartaruga Maluca, Benkei e Benihine. O time vermelho vem de Jade, minha romba, Demon Cat, Evas, Doug BR e Pitágoras. Vocês sabem, né, rapaziada? A rinha é Brasil. E começou! Se você está vendo esse vídeo pelo YouTube, rapaziada, entra aqui embaixo, ó, se inscreva no nosso canal, viu? Tamo junto, muito obrigado. Ajuda a fortalecer demais. É nóis. Bora. Mais certo, né? Doug. Jadmaromba e Ricardinho vão ali trocando no top. Nossa, usou o Exaust. Usou o Curar. Vai puxar. Ele não tem flash pra puxar. Tinha, na verdade. Tá aí. Ricardinho 5-7, velho. Né? Você vai solar, tá meu amigo? Tá passando fome, meu amigo? É, meu amigo, Jade me arromba, tomou olho nem de frente, nem de costas. Só lado, velho. Somente lado. Tá aí, velho. Benkei vai pra cima do Evas, ele tomou bastante dano. Pô, a Loud, a final do campeonato que a Loud vai participar hoje, é hoje? Horas. Você está tão pe... Ricardinho vai tomando bastante dano. Tem muito minion por ali. Vai ser puxar. Ele tem flash. O Ricardinho tem flash. Conseguiu sair. E tá aí. Devolveu a solada já de maromba, velho. Ricardinho foi morto. Devolvida aí a solada por ele, né? Duas kills no jogo. As duas, né? Uma pra cada, né? Uma pra cada. As duas na top lane. Demon Cat. X-Cats tá por ali. Tá descendo o Benny também. Flechou. Benkei por ali. Tá aí, foi morto. X-Cats. Deu pra ele, velho. Esse é o O Benny deu um flash. Flash. Chuva de pedras, né? Pra dar um slowzinho ali no Demon Cat. Soladinho BR, Soladinho BR. A Newton, bom dia, boa tarde. A Newton. A Newton, quantos anos você tem? A Newton é um nome, parece que de pessoa mais velha, né? Fiquei curioso. Bom dia, boa tarde. Ó, o X-Cat está por ali. Tá todo mundo sem vida. O Doug. O. Oh,
tartaruga também tá meio sem vida. É o gank do Demon Cat, Ricardinho pode ser morto. Ele vai. O cameraman já mudou, provavelmente vai ter treta é aqui. Doug deu o tirambaço, conseguiu matar a tartaruga e Cats, né? 2-1 lá no bot. Mano, Otávio, tartaruga maluca. Que isso, velho. No limite, né? Ainda gastou a barreira, porque senão... O dia de base. Antônio Newton. Nome de velho que fica na praça alimentando os pombos. Exatamente, né, velho? Tenho 23? Dale, mano, dale. É, mano, parece, né, velho? A Newton. Seu Newton. Você, quem que é, seu Anilton? Aquele que fica na praça ali, dando pipoca pros pombos? Esse, ah, sei. Tá aí. 23 anos, seu Anilton. As marumba vai pra cima. Disputa de suportes, né? Ó, tomou o stun. Por enquanto, ó, o Benkei e o Eva já estão level 6. Lá no top também o Ricardinho e o Jade me arromba. 7 minutos de jogo quase. Mais rico do jogo, 2.800 ali. O Cats, né, velho? O Cats aí, por enquanto, mais rico. 2-0 pra ele, já fechou a botinha. Cats, ele vai roubar. Roubou o Red. Tá level 5 os dois ainda, então não tinha ult ali. Ele vai ser morto, hein? Flechei! Tá aí, Cats conseguiu matar o Demon Cat, hein? Conseguiu ceifar a vida dele, velho. Eu nem acho ruim, espero um dia chegar lá e ser esse filho que fica na praça jogando dominó. Velho, ah tá, ok. O Anilton, quando você for velho, você vai jogar dominó no computador, né? Coloquem o rebanho na linha. Aí seus netos, vai existir uma coisa bem mais pra frente, né? Do computador, que não existe hoje, né? Sei lá, uma cheia de pompila, né? Que é uma coisa que não existe, que eu acabei de inventar um nome aqui, né? Se pega, ele tinha matado. Aí seus netinhos todos falam assim, vô, por que você não usa Chile Pompila? Você tá lá no computador, né? Genial. Pra jogar dominó, dama e xadrez online. É, velho. Botar um PC Gamer na praça pra jogar dominó. Exatamente, velho. Olha o dragão iniciado. Vai ficar pro time azul. Esqueci de dar nome pros times, né, mano? Ó, ficou, garantiu ali o Cats. Utou ali o Tartaruga. Passou da barreira. Aí, double kill Tartaruga maluca. X-Cats vai pra cima, eles querem o Pitágoras. Ele quer o triângulo. E ele vai ser morto. Tá level 7 ainda, dá pra ele dive by, tá aí. Emputecido X-Cats, 4-0 pra ele. VR, tipo, jogador número 1? VR? Nossa, o Evas foi fechado. Tomou um gangbang, hein, velho? Meu amigo, olha o Cat, 5-0 pra ele, velho. Implacável. Alguém implaque o Cats, né? Não é isso que tá falando? Ele tem ult, hein? Utou também o Demon Cat, mas eles estão na ult. Flechou. Banquei. Nossa! Nossa. Rapaz, aí foi tudo no limite, né? Turtle Crazy joga muito, né? Turtle Crazy joga muito, velho. Trago notícias do futuro? Por aí. Eu vou dar spoiler, não. Vou dar spoiler, não. Meu amigo.
né? Se esse vídeo for no, se estiver no YouTube, rapaziada, clica aqui, ó, em se inscrever, tá? Fortaleza Demais estão buscando os 300 inscritos, beleza? Dale. Jade me arromba. Ele, Ricardinho, ele tomou bastante dano. Ele tá tomando muito dano dos minions, né? E tá aí, velho. Ricardinho abusou disso, né, velho? Abusou disso. Yasuo gastou tudo na ult do da Kindred, né? Mas é, eu acho que não tinha muita coisa pra ele fazer. Eu não errarei. Não pegou em ninguém, né? Que é o Ashe mentirosa. Demon Cat vai pra cima ali do Ricardinho. Ele vai dando bastante dano. Chegou o X-Cats. Cats chegou. Nossa, ele caiu no coisa ali. Meu amigo, 7-0 Cats. 7-0 pra ele. Invencível. Alguém vença ele, né? Aparentemente tá difícil vencer ele. Evas conseguiu cobrar o Ricardinho. E tá aí, mano. Lendário 8-0 X-Cats, velho. Alguém pare o gato. Salve, salve, Falquenzeira. Como você tá, meu querido? Bom dia, boa tarde, boa noite, meu amigo. Cats aí distribuindo ingressos pro circo de Soled, né? Nossa, tartaruga, bom ult do tartaruga, bom ult do Benny também. Rapaz, esse combinho é forte, hein, velho? O ult do Varus com o ult da MF. Bom demais, e por aí. Melhor agora que você chegou, né? Melhor agora. Isso é bonita, você viu? Curtiu? Elsa, bem a cor dos seus olhos. Tá aí, velho. Meus olhos pretos, né? Voltei? Salve, sem sono, velho. Como estamos? Sem sono, né? É, o Evas tinha falado, né? Veio do futuro. Ah, não. Ainda não aconteceu o que ele falou, né? Vou esperar, vou esperar. Cats, ele quer o Evas. Ele vai pra cima. Ele tem um pulinho ainda pra frente. Meu amigo. 10-0. O Evas falou que tinha vindo o futuro. Que ele tava 10-0. E tá aí. 10-0. Vou ver se na próxima dá pra entrar se tiver vaga. Beleza, beleza. Pera, que meta é esse double DC top? Ô, Anilton, aqui é só DC. Presta atenção pra você ver. Só descer. Tartaruga. Cobraram ali o Doug. Eles querem o Pitágoras também. Vai ser morto. E tá aí. Benny. Tá aí, velho. Que meta é esse? Deu uma descer top, né? Foi a proposta. Na hora que tu chamou, não apareceu o convite? Ué. E a sua descer? É, na verdade, o Yasuo, ele pode ser usado como ADC, né? Por isso que foi permitido. Faltou o pique? Não, faltou não, faltou não. Evas vai pra cima do Ricardinho, ele vai dando bastante dano. Benkei também tá por ali. Jade Maromba também. Ricardinho, Jade Maromba vai pra cima, estourou. Aí, Ricardinho ainda ficou com a kill. Nossa! Double kill pro Ricardinho. Ali era qual ult sair mais rápido, né? Ali qual ult sair mais rápido. Como o Evas ultou primeiro, a ult dele foi primeiro. Ó, o Ricardinho ultou primeiro, a ult dele foi primeiro. E safeou a vida dele, né? Dá, até dá, mas é muito bom. Eu não gosto, né? Eu não gosto não, não gosto não. Ricardinho não passava um fiapo, não passava um fiapo, velho, um fiapo. Ricardinho monstro, né? Monstro, velho. 4-2 pra ele, 10-0 pro Cats, velho. É tipo Yumi Jungle, dá pra fazer, mas fomes serão passadas. É, mano, eu acho que Yumi Jungle, acho que não dá pra fazer.
Eu acho que Yumi não dá. Não dá. O Tei acertou, mas não acertou. Opa, abriu a xereca ali, meu amigo. Tartaruga. Não tem visão, né? Não tem visão. Meu amigo. Apitar. Meu amigo. Tartaruga maluca, tá enorme, tá? X-Cats 11/0 pra ele, velho. Que isso, cara. Que isso. Opa! Nossa, o Evas pegou um Corsa, viu? Tem ult, o Ricardinho. O Ricardinho só quer dar um dano no Evas ali pra poder ultar. Até se ele usa o item dele, com o item ele dá uma coisa, um E pra trás e uta. Abriu xereca? É, ué, você não viu? A ult lá do Jin, não é isso que faz? 10-0 Smurfando, né? 11-0, que tava, né? Zico. Ó, o Demon Cat vai pra cima ali do Benkei, ele pode ser morto, tá aí. Cobrou, né? Cobrou. E lá no top o Ricardinho levou a torre, velho. Opa, o Ricardinho quer o Doug. Olha lá. Vai ser morto o Doug, hein? O Doug. Nossa, defendeu! Ele enfiou na frente. Puxou as. Jade me arromba. Que isso, velho. Tá aí, velho. Jade maromba. Marombou, né? Virou um muro na frente ali do Ricardinho. Evitou a morte do seu companheiro, velho. Jade Maromba aí que treina com o Toguro, né? Nossa, tomou a ult ali o Benkei. É, só escolher quem fica com a kill. E tá aí, Tartaruga Maluca 603. Quem que é o mais rico do jogo? Se não for o Cats, né? 9.600 Cats, né? Mais rico do jogo. Encontrou ali o Pitágoras. Ultou. Ui! Nossa senhora, o Evas tá por ali. Deu dano. Mas ele também toma bastante dano. Ultou. Olha o Evas. Main de Maria, né? Mente Maria, velho. Essa play do Jade foi pica, mano. Caralho, mano. Salvou o companheiro. Team play que fala, é team play, velho. Nossa senhora, o Doug tá muito em maus lençóis. Benkei chegou. Full vida com todo o combo e tá aí, velho. Inibe no chão. Nossa senhora, o Cats safeou a vida do Jade Maromba. Demon Cat, Pitágoras. Levantou, ultou, não vai dar tempo de ultar. Deu sim. Deu tempo de ultar. E tá aí, velho. Evas. A DC é a minha pior rota possível? Então, tem isso também, né, velho? Às vezes é... Igual, tipo, a minha é um top, mano. Se eu jogar top, eu perdi. Essa play de... De Jade foi picom, né? foi picom. Ricardinho? Evas? Nossa senhora! Emputecido. Calma, Evas. Calma. Você tá muito nervoso, cara. Tá enfurecido, velho. Meu amigo, ainda vai fechar o boom do infinito ali, o Cats, viu? Dragão tá vivo, pode ser o terceiro dragão pro time azul ou o primeiro pro time vermelho, né? Mas rapaziada do time azul já está ali, né? Já tá ali, ó. Ó, eles já vão adubando, né? Vão regando porque eles querem fazer o dragão. Mano, sabe um negócio que é engraçado? Essa próxima cena foi 100% vingança. Ó, abriu a xereca. Bene. Mais um morreu, né? Nossa, não morreu. Ah. Nossa. O que tá acontecendo? Eu tava vendo a fight. Aí, velho. A chuva caiu por algum motivo. Já a internet cai também. É foda. Aí. É igual Sky, né? Choveu, acabou. Tem uns negócios que é engraçado, mano. Na escola,
Mas só de onde de Minas Gerais você é? Sou de Patrocínio, Triângulo Mineiro. Triângulo Mineiro não, Alto Paranaíba. Do lado é o Triângulo Mineiro, né? Como é que você sabe que eu sou mineiro, Priscila? Eu falei? Ou pelo sotaque? X-Cat dando aulas de como jogar a Liga das Lendas, né, velho? Exatamente, mano. E aqui acabou, né? MVP do jogo vai pra quem? Vai pro Cats, né, mano? Não tem como. Fez muita diferença na partida. Tá aí, ó. O Tô ali, o BN. Meu amigo aí caiu a casa. E tá aí. GG, boys. GG, time azul, velho. Turtle Crazy ou Jade Maromba? É, então, tem o Turtle Crazy também, né, velho?